¡Vaya la carretera! ¡Ay! ¡Dale, niña! Olha aí. Estamos indo para mais uma pescaria. Olha o lagadão lá embaixo. Vamos chegar lá. Sozinha ruim pra caramba. Mas tá indo. Vamos que vamos. Acompanha aí. Acompanha aí. Se inscreve no canal. Deixa o like aí. Ativa o sininho e compartilha, pessoal. Vamos ajudar aí. Beleza? Vamos ver se achamos traíra. O tempo tá garoando aí. Mas eu acho que vai sair alguma coisa. Vamos ver se melhora o tempo aí. Beleza? Abraço. Olha a estrada como que é. Tá meio brava. Tô indo sozinho hoje. Os amigos não puderam vir. Mas tô indo com o melhor parceiro que pode ter, né? Deus tá indo comigo. Isso que importa. Vamos lá. Vamos que vamos. Aí, garoandinho. Ah, vai embora. Beleza. Bicha, velho. Não resistiu, velho. Tá passeia, bicho. Que areia. Nossa. Tem alguém aqui surfando. Bichão, carambola. Melhor ficar aqui. Esse tipo de isca aqui não dá pra brincar. Pronto, pronto, pronto. Olha aí. Que bonita essa traíra. Linda, linda, linda. Vamos embora, bichão. Aí. Bicho bonito. Olha só que bagulho. Calma, filhotão. Olha ele, aquele 300 aí, 48 centímetros, 46 a 48. É bonito. Calma, filhote. Calma, calma, calma. Calma que o tio vai soltar. Vamos ver. Vou embora. Vazou. Show de bola. Bichona. Que susto! Que me mataram o coração, bicho. Que eu falo de mim bem em silêncio no caiaque. Peixe nem vê você. Tem cara que eu vejo pescar barulhento pra caramba, cara. Eu quando remo nem barulho faz. As melhores marcas de carretilhas e molinetes. Uma grande variedade de plugs e flogs. Bolsas, estojos e roupas para pesca. Rabetas e motores elétricos. Aqui você compra seu caiaque com os melhores preços do Brasil. Você tem atendimento de quem realmente conhece de pesca. Estou esperando. Cadê o peixe? Ah,
Puta, bicho forte, cara. Caramba, ele está entrando, cara. Olha lá, cara, entende? Bicho, velho. Olha. Dá-lhe linha. Vai entregar o dedo, ó. Opa. Chura com isso aqui. Mãe, desistiu, amor? Grande, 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 grande. Outra tora. Que linda estreira, cara. Puxa vida. Acho que vou medir ela, cara. E vai para o torneio. Consegui, né? Monstra, 56 centímetros deu a bicha. Rasgadão aí da briga, é macho. Treira macho. Soltar ela. Quase, fia. Foi embora. Que lindo. Bela treira, 56 centímetros aqui no. É isso aí. Achei que dá, deu umas traeirinhas. Boa. Mas o vento forte a tarde inteira prejudicou a pescaria. Mas tá bom. Vamos dar uma remada agora até aquele capão lá. Uns 20 minutos. Tá aí. Vamos embora. Vou deixar um pouco de peixe pra próxima.